O novo filme do DiCaprio tá muito foda. Saiu o trailer novo e eu vou te contar tudo o que você precisa saber sobre esse novo projeto. Cola comigo. O Robert De Niro sempre foi o grande parceiro do Scorsese nos cinemas, né? Os dois já fizeram aí 11 projetos lado a lado. A partir de Gangues de Nova York, foi a vez do Leonardo DiCaprio ocupar esse lugar de grande muso desse nosso sobrancelhudo favorito e eles começaram aí uma parceria que dura de 2002 até hoje. Acontece que o Martin Scorsese só conheceu o DiCaprio porque o De Niro tinha trabalhado com ele no filme Despertar de um Homem e decidiu apresentar os dois. Só que, mesmo que esse trio tenha tanta história em comum, os três nunca tinham trabalhado juntos no mesmo. No filme. E isso tá prestes a mudar com o lançamento de Killers of the Flower Moon. Hoje o filme ganhou um trailer e parece muito, muito absurdo, cheio de ação, com vários momentos bem tensos e um elenco gigantesco incrível demais. Esse filme é baseado numa história real de um crime muito famoso lá nos Estados Unidos, quando vários membros da tribo indígena Osage foram vítimas de uma série de assassinatos. Esses crimes aconteceram porque os Osage receberam do governo uma terra que aparentemente não tinha valor nenhum, só que descobriram petróleo por lá e se tornaram o povo com a maior renda per capita do país. E bom, não vou falar mais do que isso, né? Porque quero guardar surpresa para quem quiser descobrir a história no filme. Mas esse crime foi muito bem documentado no livro do David Grant chamado Assassinos da Lua das Flores, Petróleo, Morte e a Origem da FBI. Inclusive foi esse livro que inspirou o filme. E quando surgiu a ideia dessa produção, vários diretores ficaram interessados, incluindo o JJ Abrams. Mas aí o DiCaprio comprou os direitos da história e o Scorsese foi atrelado a esse projeto. Ele ficou bastante animado com a ideia de dirigir o projeto porque que cresceu assistindo Fora Oeste, mas nunca teve a oportunidade de fazer um filme sobre. Inclusive, o Scorsese coescreveu o roteiro, né, que é uma coisa que ele não tá fazendo com muita frequência. Então, para você ter uma ideia, nos últimos 20 anos, o único roteiro que ele fez para um filme de ficção foi o do Silêncio, lá de 2016. Fora isso, só fez alguns comentários. Mas como ele não é bobo e sempre faz parceria com uma galera muito talentosa, o roteiro foi feito ao lado do Eric Roth, que já escreveu Duna, Nasce Uma Estrela e Forrest Gump, o contador de histórias. Durante o Festival de Cannes desse ano, o Martin Scorsese até brincou, falando que esse filme não é um whodunit, né? Aquele gênero de mistério que gira em torno de descobrir quem foi que cometeu o crime, que em português teria uma tradução como quem matou. Segundo o diretor, esse é um who didn't do it, né? Ou seja, quem não matou. Bom, então já dá pra gente esperar aí um filme cheio de personagens com a moral completamente questionável, cometendo os atos mais hediondos possíveis. Ou seja, um filme padrão do Scorsese mesmo. Aliás, esse longa foi exibido lá em Cannes e foi super aclamado, né? Com direito à ovação do público. E eu imagino que foram pelo menos uns 37 minutos aplaudindo de pé, porque em Cannes geralmente rola essa dificuldade da galera parar de aplaudir. Qualquer coisa eles aplaudem por meia hora, cinco minutos, 10 minutos, enfim. Inclusive o Omelete tava lá em Cannes, assistiu o filme e achou muito bom, né? Garantindo aí que Killers of the Flower Moon não é só um faroeste, como também mantém o DNA do Scorsese de filme de gangster. O filme ainda nem saiu, então tá cedo pra gente começar a especular qualquer coisa, né? Mas eu vou especular mesmo assim. Será que vem o segundo Oscar da carreira do DiCaprio dessa vez? Será? Ó, não tá convencido ainda? Porque além do DiCaprio e do De Niro, tem ainda alguns coadjuvantes de peso nesse filme. Tem o Brandon Fraser, tem o Jess Plemons, que também é um ator absurdo, que vai assumir aí o papel do agente do FBI investigando esse caso. Enfim, vai ser um filmaço. Ou seja, não falta gente talentosa envolvida nesse filme aí, né? E o que não vai faltar também é tempo de tela para essa história toda se desenrolar, já que o longa deve ter 3 horas e 20 minutos. Então, ó, já prepara a bexiga caso você vai ver no cinema. Lembrando que o filme estreia nas telonas no dia 20 de outubro, mas depois vai ser será também lá no Apple TV Plus. E aí sim, você vai poder pausar e no banheiro, tomar uma aguinha, sem correr o risco aí de perder nada e nem de pegar uma infecção urinária no banheiro público. Para quem é fã de filme de faroeste e dos trabalhos do Scorsese, esse é um prato cheio. Assisti o trailer agora há pouco antes de gravar e fiquei impressionado com tanta gente foda envolvida, com a fotografia absurda e com o que vai vir por aí. Tá curioso? Cola no site do Omelete e assista agora o trailer completo. E Esse foi mais o um Hyperdrive um beijo e quarta-feira tem plantão aqui. Tchau e até a próxima.